Epa! Da sala dela. Tô gravando tudo. Tô gravando. Pra que é isso, velho? Pra que é isso? Ei, cara, isso aí pra quê, rapaz? Eu tô gravando, meu. Existindo aqui, cara? A prisão, seu cara! Que prisão, velho? Meu Deus! Mano, é que eu não tenho o que fazer, velho. Tô perdendo a máquina por quê? Foi o que ela fez? Tô gravando tudo. Vou mandar pra Ilânia, onde ele tá chegando aí. O que foi que aconteceu? Invadi dentro de casa, sem mandato. Foi o que a Magda fez? Eu vou lhe gravar até para o senhor aqui agora, mas sou preso que hoje sou paciente. Já cheguei. E aí? Tá bom? Família, quem está aí?